just make you cry. And I don't wanna fight with you. Fala aí galera, tudo certo? TJ na área, hoje galera, estamos aqui para trazer mais um episódio para vocês de GTA V Vida de Jovem. Galera, deixa o like, vamos bater 30 mil likes aqui, mano, a gente consegue, beleza? Porque as visualizações pegam bastante. Então, mano, só falta o like, beleza? Vamos bater 30 mil likes aí se você estiver assistindo e ainda não deixou o like. Deixa o like aí, mano, é bem importante mesmo, porque o YouTube vai entender que você gosta do conteúdo e vai recomendar mais, então vai ajudar a série. Então, clique aí no joinha. E, mano, se inscreva, beleza? Que a gente tá chegando nos 2 milhões, falta pouco, mano. A gente já passou dos 1 milhão e 900 mil. Então, falta pouco pra gente chegar nos 2 milhões, se inscreva aí pra fortalecer. E é isso aí, galera, o negócio é o seguinte, mano. Vamos bater 2 mil compartilhamentos. Se bater 2 mil compartilhamentos, amanhã tem Vida de Jovem de novo, beleza? Então, mano, compartilhe aí o máximo. Até hoje a gente não conseguiu bater essa meta, mano, beleza? Eu mostro lá no meu Instagram. Então, compartilhe aí, mano, pra gente bater 2 mil compartilhamentos. E me siga lá no Instagram pra você conferir, beleza, mano? Arroba IAETJ. Tamo junto, velho, é nóis, bora pro vídeo. Rapaz, na moral, o GTRzinho até que ficou bonito, mano. Eu tava estranhando esse negócio aqui. Mas ficou bom, mano. Vou entrar aqui em casa aqui, os caras vão até tomar um susto, mano. Vou entrar aqui, ó. Oba! Isso, top, rapaz, né? Top, né? Ó, oh, ele já desce como? Oh. Caraca! Aí, ó, top, viu? Tu é doido. Aí, olha, mano. Gostou, mano, do carro? Tu. Qual foi, doido? E aí? E aí? Trocou de carro de novo, velho? Peraí. Não, meu carro, GTR, pô. Tu é doido, velho? Que isso, pô? E qual que você prefere? Pretinho ou vermelhinho? Rapaz, vermelhinho, pai, chama vermelhinho mais. Doido, né? É, tipo com... assim, sabe o que aconteceu? Eu deixei ele lá na. Como é que fala? Na oficina da LET, tá ligado? Aí chegou um cliente lá com um GTR. Aí o cliente falou, pô, eu quero que tu deixe meu carro vermelho, troca as rodas, faz umas paradas loucas. Aí, mano, meu GTR tava lá também. Os mecânicos burros fizeram as modificações no GTR errado, tá ligado? Mas aí você aceitou e pronto? Eu aceitei, modificação grátis, né? Pintura nova grátis, roda nova grátis. Não. Vou falar aqui, ó. Só tem uma coisa que eu não gostei desse carro. O quê? Ó, aqui, ó. A pinçazinha aqui, ó. O que tem? Amarelo, saca? Cadê a pinça amarela? Aqui, ó. Amarelinha, assim, ó. Do tá. Freio ali, pá. É, do freio. Ah, tá. Entendi. Eu sei não que gosto, você não gostou. Achei... É, achei nada a ver, entendeu? Carro vermelho sangue e do nada um negócio amarelo, saca? Faz parte, não né? Não combinou. Faz parte, a vida né? Tem não dessa. Combinou. Combina mas com a festa. Não, não dá pra agradar todo mundo, né, parceiro? É, nem Jesus, ele vai pra todo mundo. Mas, ó, fora isso aí, mano, o carro tá lindo demais, pô. É do GTR vermelhão. Botou aqui um spoiler aqui, ó. Tu é doido. Não, o spoiler já tinha, mano. O spoiler já mas tinha, já, mano. Tadinho desse jeito assim ficou mais louco, velho. Ficou uma coisa mais... E aí, mano? E aí? Beleza pura? Beleza pura. Cadê o Lamborghini? Aqui, você viu isso aqui? O cara tá de Lamborghini. Esse é o fã aí, ô, moleque. Comprou um Lamborghini agora. Assim. De Lamborghini. Mas Lamborghini aqui, ó. Lamborghini aqui na casa é como? É like, entendeu? Joinha, entendeu? Top de linha, né? Top. Do quê? Top demais, só. Caraca, mas essa Lamborghini sua aqui tá bonita, hein, mano, ó. A minha? Não, ela tá bonita mesmo aqui, ó. Não, tô falando do McLove aqui mesmo, pô, aqui, ó. Ah, tá, beleza. Tá ligado? É porque eu gosto, mano. Eu gosto de carro com roda preta, tá ligado? Eu acho que combinou, mano, aí, ó. Combinou. Mas aí, deixa eu te falar, eu tô com vontade de andar com um carro mais light, tá ligado, mano?
Marlite? É, eu acho que eu vou lá na garagem lá, mano. Vou buscar a Z4, vou andar de Z4, mano. Não sei, eu pego outro lá, mano, porque sei lá. Tô meio que enjoado do GTR, do Mustang, tá ligado? Pô, e ainda tá, deixei o charge lá, mano. Eu não reformei porque eu queria, entendeu? Aí eu acho que eu vou lá, mano. Vou lá pegar minha Z4 lá, porque carro mais suave, tá ligado, mano? Você dirige mais suave, esses carros aqui é muito forte. Você dá uma acelerada e sai pocando tudo de quina, doido. É verdade. Se tu for lá então, beleza, bora lá então. Oxa, as ideias do cara aí. Faltou sentar, né, TJ? Faltou sentar na, sabe, né? Os caras tá tirando. Bora pra onde, doido? Tu não vai querer ir lá, não? Eu vou lá, pô. Ah, tá, beleza. Tem lá não, mano. Você vai pra faculdade hoje? Eu vou sim. Você quer ir lá também, ô? Eu? Não, mora aqui, ó. Eu ia, mas, pô, me lembrei agora que eu tenho que passar. Vou deixar ali na cama, tem que passar a pomadazinha, passar o quanto antes esse negocinho aqui na cara. Aqui, tá ligado aquele chocolatezinho que vem na embalagem de bola? Lá vai tirar a onda, parceiro. Tá ligado que é chocolate sensação? Sim. É igual assim. É vermelho por dentro? Ih, rosa por dentro. Rosa por dentro. Ai, meu Deus do céu. Aí, ó. Partiu, velho. Like. Falou. Tamo junto. Vou com você. Demorou. Aqui, ô, McLove. Mas você vai com a Lamborghini? De lá eu vou pra faculdade. Se você quiser ir pra faculdade ou se você quiser ir lá, você que sabe, mano. Vou com você. Demorou. Vai pra faculdade? Demorou. Eu vou pra faculdade, mano. Eu só vou lá pegar trocar de carro mesmo. Vou lá também. Eu vou trocar de roupa ali. Falou. Demorou. Falou, mano. Caraca, mano. Na moral. O carrinho ficou da hora, mano. Mas eu acho que eu vou andar com ele depois. Vou andar com ele agora, não? Porque, igual eu falei, eu tô um pouco enjoado já desses carros, velho. Tem que andar com um carrinho mais suave, velho. Minha Lamborghini tá lá com meu pai, agora emprestou pra minha irmã. E não tem como eu pegar ela agora, mano. Caraca, velho. Essa garagem que meu pai foi arrumar é secreta, mano. Mas porém é longe, velho. Tá doido. Eu vou. Aqui, ó, pode deixar sua Lamborghini. Deixa eu dar uma resinha aí. Pode deixar sua Lamborghini aqui, que eu vou colocar isso aqui lá dentro, beleza? Não vou deixar aqui fora, não. Vou entrar lá. Aí você pode entrar pela porta da frente aí, beleza? Beleza. Valeu. Ah, caramba, velho. Vou estacionar o GTR aqui mesmo, velho. Na moral. E aqui assim, ó. Aqui. De boa. Cadê esse McLove, mano? Aqui tá bom. Top. Aí, ó. Caraca, ficou bonito demais isso aqui, velho. Eu gostei, mano. Gostei da cor, mano. Eu vou ter que trocar mais de cor dos carros, mano. Eu sempre fico... E aí, mano? Beleza? Aí, ó. Onde fica o tesouro, mano. Caraca, é carro, hein, mano. Aí, caraca, mano. Tava até com saudade de máquina mortífera, mano. É isso aí, ó. Deixa eu ligar ele aqui só pra... Tá ligado? Que você não usa aí? Ó. Tá gastando aquele joinha aí, mano. Eita, mano, do céu! Acelera aí. Mano, top demais, velho, top demais. Aí, a bichinha aqui secreta que a polícia não pode ver, tá ligado? Essa daqui eu amo esse carro. A secretinha aqui que a polícia não pode ver. Aqui o challengezão bolado, perdi com ele, tô até meio assim, mas deixa ele quietinho aí. E a Z4 vim aqui. Eu usei esses dias, perdi pra uma menina lá da corrida lá. E a Z4 aqui, mano. A Z4 aqui, tá ligado? Porque a Z4, mano, é um carro mais suave, é um carro mais. Tá ligado? É forte também, mas é um carro de passeio, é um carro mais tranquilão, mano, ó. Vou ligar aqui, ó. Abrir aqui o botãozinho aqui. Aí, ó. Top. Entrei. Vamos sair aqui. Vou ficar dando um rolezinho com esse carro aqui mesmo, parceiro. Vou dar um rolezinho com esse carro aqui mesmo, porque... O que é aquela menina lá de ontem, lá, do evento lá? Ah, mano, nem pergunta não, mano. Abandona essa menina aí, beleza? Que ele é B.O.? É, B.O. Eu vou colocar no elevador aqui pra gente subir logo. Você tá ligado como é que funciona, né? Aqui é só no elevadorzinho, que isso é uma garagem secreta isso aqui, parceiro. Aê, mano, agora sim, ó. Agora sim, ó. Claro que tá. Z4, pô, Z4, top demais. Aí. Show de bola, mano. Show de bola. Carrinho assim, casual, rapaz, esse carro é luxo. Não, esse carro é luxo, chama atenção, doido. É porque não é um carro de corrida, tá ligado? É um carro bonitão. Quem dera, mano. Quem dera isso aí, velho. Isso aí na corrida. Imagina se aqui tivesse tipo uma categoria de carrinho assim, tá ligado?
Ia ser da hora, mano. Eu ia correr, mas só que a galera, tipo, apela muito. É só carro sinistro, tá ligado? É. Mas aí, bora pra faculdade, mano. Bora pra faculdade que tá ligado, né? Hoje tem, parceiro. Hoje tem. Hoje tem demais, mano. Hoje tem demais. Só vamos. Calma aí, eita caramba, esse cara é doido, mano. Você já entra no carro acelerando já, velho. Calma aí, Edu, calma aí. Vambora. Ó, vai devagar aí, porque o carro aqui não acompanha Lamborghini, não, hein. Vai na frente aí, então. Vambora. E aí, chefe, conseguiu descobrir? Sim, eu consegui descobrir, sim. E aí, como é que você vai fazer agora? Eu descobri que ele tá morando aqui na cidade. Eu fiz até a matrícula lá na mesma faculdade que ele. Mas o senhor vai frequentar a mesma faculdade que ele? E como é que vai ficar? Fica tranquilo, eu já tenho meus planos aqui. Eu vou ficar mais sorrateiro, não vou me envolver tanto. Inclusive, eu vou até de moto, nem vou... andando muito com esse fiscal, quando chama muita atenção. Ô chefe, mas entenda uma coisa, ele não pode saber em nenhum momento que o senhor é o filho do tio Sam. Sim, por isso mesmo que eu prefiro ir mais sorrateiro em vez de chamar atenção, sabe? Que aí pelo menos eu consigo ficar mais de perto e ver o dia a dia dele aí, como que é. Pra planejar certinho as coisas, entendeu? Ah, tudo bem então, chefe, tudo bem. Na moral, é muito bom dirigir esse carro aqui, mano. Aquele bicho matou a aula de novo, McLove, mano, ó. Falei que ele pra ele vir, mano, aí, ó. Nem tá aí, ó. Com certeza ele matou a aula, velho. Aquele cara é muito louco, velho. Acho que eu vou fechar isso aqui, mano. Que o sol bate aqui no banco que fica rachando a tarraqueta, velho. E aí, parceiragem? Fala aí, galhão. Vocês estão de boa? Tranquilo. Vai ter que pegar uma sombra aqui que eu não posso ficar aqui, ó. Se pode ficar no sol, não? Pegando. Não, não pode ficar pegando sol, não. Por que você não usa aquele chapéuzinho que você tava... aquele chapéuzinho que você tava usando lá, mano? Chapéuzinho de paia? É, aquele chapéuzinho lá tava da hora, mano. Usa ele aí, vai tapar o sol, tá ligado? Da cicatriz aí. Eu acho que... eu vou ver se eu consigo aquele chapéu de sombrinha, não tem? Que tem umas sombrinhas que fica em cima. É, isso aí é da hora. Isso aí é da hora. Não. É, mariachi, aquele chapéuzão de mariachi, imagina. Sombreiro. Tem uns que fica em cima que parece um guarda-chuva, entendeu? Verdade. Até que os pessoal usa nos estádios de futebol, essas paradas. É isso mesmo, você encontra um desse aí. Mas aí, ó. Cadê o teu carro novo, senhor? Aqui, ó. Carro novo sim. Fui lá buscar, mano. Tô dirigindo agora um carrinho suave, tá ligado? Ah. Esse carrinho é todo confortável, até o ar-condicionado dele é melhor. É o famoso compacto, né? É. Gigante pra quem vê, compacto pra quem anda, né? Isso aí, exatamente, mano. O cara fez curso de marketing mesmo, você viu isso aí? Diz ele. Mas, velho. A Z4 é um carro muito bonito, mano. É um sonho que eu tenho, tá ligado? Desde pequeno. Aí consegui realizar. Consegui realizar não, né? Porque foi a Duda e o pai dela que me deu esse carro aí, velho. Entendi. Tem um valorzinho, diferente, tá ligado? Tem um valor diferente pra mim. O carro é lindo, perfeito. Só tem uma coisa que eu não gostei. Ó. Ó aqui, ó, o disco aqui, ó, de roda aqui, ó. Branco. Gente do céu, mas... Tinha que ser o que? Amarelo? Tinha que ser vermelho. Esse cara gosta do negócio. Mas a gente tem que entrar, mano, que a gente tá atrasado já. Eu não sei nem que... Ó, o McLove tava vindo comigo, acompanhando. Do nada ele acelerou, saiu na frente voado e... Vazou. Matou a aula, mano. Pra algum outro canto, mas pra cá ele não chegou. Bora lá. Vão entrar, mano. Eita, mano, acho que tem um aluno novo aí, hein? O cara todo japonês. Esse período agora é tudo coisa... Aluno novo chegando por aí. Não, todo samurai, mano. Olha a camisa dele de samurai. Chegou. Vazou. Virou o caminho e foi embora. Sushi, sashimi. Porra, para de zoar. Nigiri. Aqui é DVD 3x10, hein? A gente nem conhece o cara, pô. Para de zoar. 33. Esse cara é doido. Esse cara é louco, velho. As ideias. Miojo, macarrão miojo. Vambora. É, Naruto. Vambora, velho. Não, tá doido. Aí, ele tá saindo daqui agora.
Ah, até que enfim, mano. Até que enfim acabou essa aula. Tava... Tem vez que, tipo assim, tem vez que é até bom. Eu venho pra escola, tá até de boa. Passa voando o tempo. Mas tem vez, velho, que a hora não passa nem a pau, mano. Ai, deixa eu ver se tá vindo alguém aqui, mano, ó. Ai, caramba! Nossa! Que isso, pô? Eita, caramba, isso aqui vai dar merda. Eita, caramba, deixa eu acelerar, mano, deixa eu acelerar, mano. Que desgrama é essa, mano? Quem são esses caras, velho? Que merda, mano. Quem são esses caras, velho? Eles estão vindo atrás, velho. Eles estão... Ai, desgrama, vem pra cá, vem pra cá, vem pra cá. Vai, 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 vai. Caraca, só acontece isso quando eu não tô com um carro que corre, velho. Que merda, vai, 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 vai. Esses caras tão vindo. Eita, eles estão aqui na cola, velho. Estão aqui na cola, velho. Puta que pariu. Vambora, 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 velho. Puta que pariu, velho. I had to go high from the Jakes. I gotta make right decisions. Everyone gon' make mistakes. How you gon' take from your brother and turn a smile in his face? Gang, you tryna get out of character, get put right in your place. It's hard to be clean forever. Everyone gon' make mistakes. And if the cops pull me over, it might just turn to a chase. Thought you was my bro, you ain't ride like you said you was. I might just do the race and self-drive in the Tesla. Now I got a gun, cause he say he ain't a wrestler. You said that you a shooter, well I guess I'ma keep testing you. I'm only beefing by money, I'm like a cash cow. I see they peeping, I'm coming up and they ask how. She wanna party with me and bro got her ass out. I told her if she keep popping zannies, then she pop ass. I just wanna win, dreams of all of butter and but I'm addicted to the streets, so I know that I'm a sinner. If I die, my life start over, I'ma do this shit again.